Olha como que ficou a piscina aí, pessoal. Olha que bacana. Levanta o aspirador lá para eu mostrar pra galera aqui. Pode levantar ele, tira fora d'água. Traz aqui bem próximo aqui, ó. Olha só, galera. O que é isso, Raíssa? Tá desperdiçando a água da piscina, tá jogando fora, por quê? Porque a água tá muito suja e tem que limpar, trocar a água. Não, você não vai mais precisar derramar essa água. Fecha essa válvula agora. Pode fechar. Pode deixar que eu vou mostrar pra você como resolver esse problema. Olha só, pessoal, realmente tá sujo aqui o fundo da piscina, mas a gente vai aspirar usando um aspirador caseiro muito barato, feito com cano PVC e um pedaço de mangueira de 3 metros. Olha só, Raíssa, com isso aqui a gente vai resolver o problema da piscina, aspirador caseiro feito em casa. E pra galera que quiser aprender, vai estar aqui na descrição o tutorial completo, viu? Nós vamos resolver o problema agora. Com isso aí, só acredito vendo. Vamos ver então, vamos provar. A gente vai fazer isso aqui, galera, ó. Vamos colocar aqui dentro da piscina dessa forma, devagarzinho, não vai precisar puxar essa água com a boca. Fazendo isso aqui, vocês vão ver que já vai puxar a água, já vai começar a aspirar, sem precisar puxar essa água chupando aí na ponta da mangueira, pessoal, como muita gente faz aí. Tem gente que bebe até gasolina fazendo esse tipo de coisa aí. Aí a gente vai afundar dessa forma aqui, ó. Quando entrar toda a mangueira na água, vai tampar aqui com o dedo, trazer para fora, ó o que acontece. Tá vendo aí, ó? Já tá aspirando, pessoal, certo? E agora a Raíssa vai pegar as imagens para mostrar a gente aspirando aqui essa piscina. É isso aí, galera. E aqui, ó, você vai manuseando com esse pedaço de cano aqui, tem mais ou menos 1,80 m, 2 metros. Você pode fazer maior, pode fazer menor, conforme você queira. Aproxima aqui e mostra a sujeira pra galera, para ver como que tá o fundo dessa piscina. Olha só, pessoal, tá vendo essa sujeira aqui? Vamos aspirar ela agora aqui, ó, para vocês verem que realmente funciona. Olha só, foi tudo para dentro do aspirador. Vamos ver aqui agora, ó, ó. Olha só. Aonde ele vai passando, ele vai aspirando, pessoal. Olha só, que bacana. E aí a gente vai fazer isso em todo o fundo da piscina, galera. Para resolver o problema, deixar a piscina limpinha, galera. Pega aqui, Raíssa, aqui, ó, nesse meinho aqui, ó. Olha essa sujeira aqui, pessoal, ó. E agora, Raíssa, você acredita? Porra, você acredita? Então é isso aí, galera. Já vai deixando aquele like. Quem não for inscrito, inscreva-se no nosso canal, ative o sininho para não perder nenhum vídeo. E a gente vai fazer esse processo aqui em todo o fundo da piscina para deixar limpinho. Valeu, pessoal? Pega mais aqui uma imagem para a galera. Pega aqui desse lado, Raíssa. Vamos pegar essa sujeira aqui, ó. Ó, vamos pegar aqui, ó, galera, ó. Aonde ele passa, ó. Ele vai levando a sujeira, pessoal, ó. E agora, o que você está fazendo? Após a gente tirar a parte mais grossa, agora eu vou dar um giro aqui na água para a sujeira se acumular no fundo da piscina e a gente aspirar o restante dessa sujeira. Pronto, agora é só esperar a água parar, a sujeira vai acumular no centro da piscina e a gente vai aspirar num canto concentrado, fica mais fácil, valeu? Vamos aguardar essa água parar. Olha só como a sujeira está se acumulando no centro da piscina. Ainda está se movimentando, a sujeira ainda está girando. Percebam aqui, as outras partes da piscina ó, está praticamente limpa. A sujeira acumulou lá no meio, pessoal, ó. Na hora que ela parar totalmente, a gente já vai aspirar, vai ficar bem mais fácil agora. É isso aí, já parou totalmente, vejam só. A piscina está toda limpa ao redor, acumulou no centro da piscina, pessoal. E agora a gente vai aspirar. Vamos lá. E agora, Raíssa, você acredita? Agora eu botei fé. É isso aí, pessoal. Piscina limpa. Deixa aquele like, inscreva-se no nosso canal, ative o
canalzinho para não perder nenhum vídeo novo aí, valeu? Olha só como ficou nossa piscina. Mostra pro pessoal aí. Limpinha, pessoal. Bacana, bacana. Olha só. Vocês viram como que tava? Olha como que ficou a piscina aí, pessoal. Olha que bacana. Levanta o aspirador lá para eu mostrar pra galera aqui. Pra galera ver que bacana aqui. Pode levantar ele, tira fora d'água. Traz aqui bem próximo aqui, ó. Olha só, galera. Deixa eu explicar pra vocês aqui. Um T de para cano 3/4. Vamos virar ele aqui ao contrário. Aqui eu coloquei um pedaço de cano 3/4 também, de 5 centímetros, que é justamente para pegar aqui o tampão e uma parte aqui do T. Então daqui para cá 5 centímetros. Aqui do outro lado também 5 centímetros. Então vai ser 2 pedacinhos de cano 5 centímetros, um tampão aqui, outro aqui e o T, galera. Aqui vai uma luva com mais um pedacinho de cano de 5 também aqui dentro, tá? O cano encaixa aqui no T, encaixa na luva. E aqui a gente coloca a conexão com um engate rápido para a mangueira de jardim. A mangueira passa aqui dentro do cano, ó. Sai lá em cima lá, pessoal. Beleza? Então é isso aí. Forte abraço. Espero ter ajudado. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo aí. Piscina limpa, pronta para uso novamente. Tchau, tchau, galera.